Meus irmãos, minhas irmãs, gente querida, aqui da Igreja de Jesus Cristo dos Santos dos Últimos Dias. Vocês falam que é um lugar de amor, que as pessoas estão lá para transformar vidas. E as voluntárias, principalmente quando chegam, acham que vão ajudar. E quando elas começam o trabalho, elas descobrem que elas estão, na verdade, se transformando. Uma grande equipe que trabalha. Yeah.
Amém.